para fazer ninho em você. É tão profundo que eu preciso que você preste atenção. Deus está dizendo para nós: você não vai aprender a fazer milagres do dia para a noite. Você não vai aprender a viver milagres do dia para a noite. Porque diferente do reino dos céus, que a salvação precisa de uma confirmação, o poder no mundo espiritual precisa de posicionamento. Precisa estar bem plantado. E vai crescer aos poucos, até o momento em que você, diante do mundo espiritual, será uma grande árvore, onde aves de todos os lugares virão para se apoiar em você. Verão em você referencial de glória. Verão em você espaço de paz. Verão em você espaço de regozijo. Enxergarão em você: eu posso ir lá, porque lá eu tenho segurança. Irmão, não se engane. As pessoas não me seguem porque eu sou bonita. As pessoas não me seguem porque eu estou sobre o altar. As pessoas me seguem porque enxergam que a árvore está crescendo. E debaixo da árvore todo mundo tem sombra. Debaixo da árvore o sol quente não pega. Por quê? Porque tem cobertura, porque tem proteção. É isso que Jesus está querendo dizer para nós. À medida que vocês forem entendendo que o grão de mostarda é menor do que a cabeça de um alfinete. Mas de que me vale o grão de mostarda na palma da minha mão se ele não tiver espaço para ser plantado na terra? O grão de mostarda na minha mão não vale nada. O grão de mostarda na minha mão é só promessa. O grão de mostarda na minha mão nem se acha, nem se vê, porque é tão pequenininho. Mas Jesus disse assim: a salvação começa pequena, mas à medida que ela é plantada no teu coração, ela vai crescendo. E vai chegar um determinado momento da sua vida que o diabo pode falar o que ele quiser, pode armar o que ele quiser, mas ele não rouba ela de você. Da mesma forma, estou dizendo para você que a unção, que o poder, que a ministração dos céus, o contato com os céus, a operação de milagres e maravilhas também começa pequenininho. Também começa com uma predisposição. Talvez comece com desejo. E Deus diz assim: menor do que a cabeça de um alfinete, mas na palma da sua mão não serve para nada. Não adianta desejar da boca para fora. Para mexer com os céus, tem que ser plantado. Para mexer com os céus, tem que ser plantado. Plantado em terra boa e esperar o tempo de ver ela crescer. À medida que a hortaliça cresce, da mesma forma, cresce a manifestação do poder de Deus. Na medida que a árvore cresce, cresce a manifestação do poder de Deus. Você está entendendo? Diga amém. Vai lá comigo agora, no livro de Mateus, capítulo 17. Mateus 17, versículo 19 e 20. Achou? Diga amém. Diz assim: então os discípulos, aproximando-se de Jesus, perguntaram em particular: por que motivo não podemos nós expulsá-lo? E ele lhes respondeu: por causa da pequenez da vossa fé. Pois em verdade vos digo que se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte: passa daqui para colá, e ele passará. Nada vos será impossível. Olha aqui para mim. Vamos entender esse negócio. Chegou um pai próximo de Jesus e falou para Jesus: meu filho é lunático. Ele às vezes tem surtos e se joga no fogo e se queima. Às vezes ele cai na água e quase se afoga. Eu levei o meu filho até os seus discípulos, e eles não puderam repreender esse demônio.
Eles não conseguiram expulsar esse demônio. É por isso que eu vim até você. E aí então, os discípulos, Jesus dá uma bronca forte neles, porque passou vergonha, irmão. Você entende que Jesus passou vergonha? Passou, porque ensinou o negócio direito, mas eles não fizeram direito. Aí Jesus dá uma bronca neles, e depois de dar uma bronca neles, os discípulos perguntam para Jesus, por que é então que nós não conseguimos expulsar aquele demônio? Por que é? O que é que faltou a nós? Por que que a gente não conseguiu expulsar aquele demônio? Olha o que que Jesus respondeu. Jesus diz assim, no versículo 20, por causa da pequenez da vossa, Jesus disse para eles, a fé de vocês está muito pequena. A semente, a sua semente está muito pequena. Aí, olha o que, a comparação que Jesus faz logo em seguida. Ele diz, pois em verdade vos digo, se tiveres fé como um grão de mostarda. Quando eu li isso, eu falei para Deus assim, eu estou ficando doida ou eu não estou entendendo o texto? Jesus disse para os discípulos, vocês não conseguiram expulsar esse demônio, vocês não conseguiram libertá-lo, porque vocês estão com a fé muito pequena. É ou não é o que está escrito aqui? Aí depois diz assim, Jesus diz, mas se vocês tiverem fé como o grão de mostarda, ué, se eu sei que o grão de mostarda, o tamanho do grão de mostarda é menor do que a cabeça de um alfinete, será que os discípulos não tinham fé desse tamanho? Será que nenhuma fé do tamanho da semente do grão de mostarda, que é tão pequena que se você botar na sua mão some? Jesus responde para eles, vocês não conseguiram expulsar porque a fé de vocês é muito pequena. Irmão, o que é menor do que isso? O que, pode ser menor do que isso? O problema é que eu tenho que aprender a ler a Bíblia. O problema é que eu tenho que aprender a ler o que realmente a palavra de Deus diz. Jesus não disse para eles, se tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda. A resposta de Jesus foi, se tiveres fé, como o grão de mostarda. Vou repetir que vocês não entenderam. Se Jesus tivesse dito para eles, se tiveres fé do tamanho do grão de mostarda, como Jesus disse antes no texto, que a fé deles era pequena, eles tinham expulsado o demônio, irmão. Porque o que pode ser menor do que uma semente dessa? Mas não é isso que está escrito na sua Bíblia. Não é isso que está escrito na sua Bíblia. Jesus não fez comparação ao tamanho da semente. O segredo é esse. Jesus fez comparação à forma como a semente cresce. Jesus falou assim para eles, a sua fé é pequena, mas olha aqui para mim. Se a sua fé for como o grão de mostarda, se a sua fé estiver plantada, se a sua fé esperar o tempo certo para crescer, se a sua fé esperar o tempo certo de exercer o poder que ela tem, se você conseguir deixar a sua fé crescer à medida que você exercita isso, vocês vão conseguir expulsar esse demônio. Aí ele completa e diz assim, vou contar um segredo, sabe por quê? Porque esse aqui não é um Zé das Couve qualquer, não. Esse aqui está numa linhagem superior. Para se meter com esse, vocês têm que, além de ter fé, tem que estar debaixo de jejum e oração. Aí Jesus explica um negócio para eles. Você entendeu? Diga amém. Irmão, para com essa história. Deus disse para nós, oh meu Deus, como a minha fé é pequena, se eu tiver fé do tamanho de um grão de mostarda, se você tiver fé do tamanho do grão de mostarda, você não vai a lugar nenhum. O diabo rouba a tua salvação. Os sinais, os poderes e as maravilhas não chegam até você. Porque é do tamanho do grão. Deus não tem parte com o tamanho do grão. Deus tem parte com a consistência do grão.
Deus tem parte com o que está dentro do grão, do que vai se tornar a tua fé hoje. A sua fé hoje pode ser do tamanho do grão de mostarda, mas ela tem que chegar à estatura e ao tamanho que Deus estabeleceu. A árvore tem que crescer, querido. Fala para esse irmão que está ao seu lado, se tiver pequeno, do tamanho do grão de mostarda, não vai servir não, irmão. Aí dá uma palavra de ânimo para ele, vai crescer. Em nome de Jesus, vai crescer. Você entendeu? Diga amém. Vai comigo lá, no livro de Lucas, capítulo 17. Lucas, capítulo 17, versículos 5 e 6. Achou aí? Lucas 17, versículos 5 e 6. Diz assim: então disseram os apóstolos ao Senhor, aumenta-nos a fé. Respondeu-lhes o Senhor, se tiveres fé, eu vou falar, você termina o texto. Respondeu-lhes o Senhor, se tiveres fé, direis a essa amoreira, arranca-te e transplanta-te no mar, e ela vos... Irmão, o sistema é bruto. Jesus estava falando de perdão. Ai daquele por onde virar o escândalo. É melhor que ele não tenha nascido. Mas se ele chegar até vós, se arrepender, perdoa ele. E quantas vezes ele pecar e se arrepender, perdoa ele. Aí os discípulos ficaram assustados. E disseram para Jesus, Senhor, então aumenta a nossa fé. E Jesus mais uma vez veio consertar a frase deles. Jesus veio dizer para eles, preste atenção, não dá para aumentar do dia para a noite, ela tem que estar plantada. E a terra, querido, é o nosso coração, é o meu coração, é o seu coração, tem que estar plantado dentro de nós. Aí Jesus diz assim, se ela tiver plantada, se você tiver fé, como? O grão de mostarda, faz associação da parábola, não pelo tamanho, mas como. Ele diz assim, você vai ter um poder tão grande na tua voz, escute. Você vai ter um poder tão grande nas tuas palavras, que você vai dizer à amoreira. A amoreira dá o quê? Amora. Glória a Deus que ela dá amora. Você vai dizer para a amoreira, sai daí, transplanta-te em outro lugar, transplanta-te no mar. E a Bíblia diz assim, e ela vai te obedecer. O que significa isso, pastor? Que Jesus está ensinando a mim e a você um grande segredo. Se você plantar fé dentro do seu coração e exercer a sua fé na sua medida e na sua força, ela vai crescendo, querido. Hoje, a sua fé só dá até o dia de amanhã. Mas se você continuar exercendo ela, regando ela, cuidando dela, a Bíblia diz para nós que a fé vem pelo e ouvir da... Vem terça, vem quarta, vem domingo, vem ouvir a palavra. A fé vai crescendo, não adianta só ouvir. Deixa ouvir, cuida da terra, que ela vai crescer. E à medida que ela for crescendo, vai exercitando a sua